Olá, bem-vindo a mais um Violoníssimo. Hoje com o Renato Franco, um grande músico, instrumentista da flauta, do saxofone, que tocou com inúmeros nomes de nossa música, os mais famosos, grandes compositores, e trouxe com ele dois outros grandes músicos que nós vamos saber essa coisa toda agora. Renato, é um prazer tê-lo aqui. O prazer é todo meu. Você trouxe o Edu. Edu, grande percussionista. Maravilhoso, tem trabalho próprio, internacional, não tem mais o que dizer, uma carreira enorme. E o Jorge de la Rosa, grande músico, grande harmonizador, professor de música, tudo de bom. Rapaz, o seu currículo, a gente assim, fica, tem que ficar um tempo para ler o que, que você já fez, né? Com quem você já tocou, vai de Ivan Lins, a Peranzetta, começando lá com Antônio Carlos Jocafi, que foi o super compositor da... Sim, sucesso em novelas, né? Eles faziam trilhas de novela, era uma coisa impressionante como eles emplacavam sucesso, né? Nessa época. E numa época que as novelas da Globo eram 90 pontos de... De Ibope, vamos dizer assim. De Ibope, é. E daí você também tem uma lista, fala um pouco assim dessa lista de nomes que você... Titãs, turnê com Titãs. Pô, cara, muitos anos trabalhando, né? Eu comecei em 79 como profissional com o Antônio Carlos Jocafi. Depois fui tocar com o Antônio Adolfo, que é uma pessoa super compositor, gravei 3 LPs, na época era LP, não era CD, né? Depois com o Rosinha de Valença, fui tocar em Cuba, num festival fantástico lá. Aí comecei com o Ivan, maravilhosa carreira, Gilson Peranzetta, um arranjador da pesada. Me chamaram para participar com a Lucinha Lins no Festival da Globo, Festival da Canção da Globo. Pô, fizemos maravilhosamente no estúdio ainda, o Teatro Fênix, não existe mais. E fomos para o Maracanãzinho para a final. Alçamos o primeiro lugar e tomou uma maior vaia que já se teve na Globo. Ele participou da maior vaia, considerada, se não a maior, uma das maiores vaias da história do Brasil, que foi com a Lucinha Lins, né? Inesquecível. Inesquecível, ele estava lá no palco recebendo a vaia. Quer dizer, vaia e coisas que voavam, digamos assim. E coisas, é. Sensacional. Que coisa, né, rapaz? Mas tem mais nome, né? Ivan Lins, por exemplo, você viajou o mundo. O Ivan, toquei com ele 14 anos direto. Foram 14 anos. Então foram várias fases. Rock in Rio, com ele, banda mais moderna, banda com Gilson, de tudo quanto é forma, tocando em duo com ele. É. Depois... E Ivan Lins, gente, para quem é músico, sabe o que é tocar com o Ivan Lins, porque é assim, falando em harmonia, é uma coisa complexa de fazer e ele é exigente, é uma pessoa muito boa, mas... Ele é exigente, um puta compositor, mas em compensação muito generoso, assim, divide solos no palco, é uma pessoa muito agradável trabalhar com ele, muito bom. Valoriza o trabalho do músico. Do músico, exatamente, porque ele é um músico também, ele não só compositor, ele é um músico. É porque nem sempre no mundo da música, nem sempre o artista valoriza assim o músico, né? Às vezes o artista é só ele que aparece. Não é o caso, ele é realmente muito bom. Depois eu fui convidado para tocar com a Leila numa coisa de bossa nova. Era um trabalho muito refinado, Jota Moraes de arranjador, uma coisa muito bonita, cordas. Fizemos 1 ano e meio e terminamos isso no Japão. Fizemos o Brasil, terminamos a tour no Japão com o convidado Sadao Watanabe, que foi muito interessante isso. Depois, voltando, eu comecei a trabalhar com a Rita Lee. Fiz uma turnê de 1 ano e meio, mais ou menos, o acústico. E juntamente com isso apareceu o Marcos Valle na minha vida, que foi uma coisa maravilhosa, porque esse compositor é emblemático na música brasileira. Né? E nesse ínterim de coisas, fui convidado para fazer os Titãs, Marcelo D2, é uma confusão de estilos. Assim, muito estilo. E muito tempo, né, de carreira. Né? Você é carioca de nascença, é isso? Sim, nasci no Rio. Vivi quase toda a vida no Rio de Janeiro, dividindo Rio e Niterói, porque... Niterói é o celeiro de músicos, né? De lá tem um monte de gente fantástica. Compositores também. Compositores, músicos. Eu lembro que teve um período que as bandas todas dos artistas eram formadas por músicos de Niterói. Tinha esse negócio, era engraçado. Você é carioca e agora está morando aqui, como é que foi isso? Vários motivos. Primeiro, assim, fugindo daquela neurose da cidade do Rio, as coisas que estão passando lá, viemos dar uma diminuída no ritmo de vida, aproveitar uma coisa mais tranquila. Renato, aqui em Vitória a gente tem músicos como o Bruno Santos, o Rafael Rocha. Maravilhosos. São maravilhosos e que estão galgando essa carreira também de tocar com grandes artistas pelo Brasil. Sim. Né? O que você teria a dizer para um jovem de um desses projetos sociais que nós temos na Faculdade de Música, a Vale também tem, que tem um sonho, né, de viajar, de tocar, o que você diria? Bom, em primeiro lugar é o bom preparo. Estudar é fundamental.
né, ter uma boa preparação, estar preparado para encarar esse desafio, que é um desafio ser músico no país. Aliás, no mundo todo, mas no Brasil especialmente, pelas crises todas que nós passamos. Mas existe a relação, o mercado mudou muito. A relação de shows, essas coisas, ela mudou o foco. Então, é preciso estar antenado com a tecnologia, é preciso estar a informação, o sistema tecnológico é diferente. Então, é preciso que... Bom, se bem que os jovens adoram isso. Então, é preciso estar em dia com a tecnologia e, principalmente, um preparo, um bom fundamento de música, eu acho que é isso. Muito prazer. Muito mesmo prazer. Tê-lo. Muito obrigado por estar aqui no programa. Fiquei muito feliz de fazer aqui com vocês. A recíproca é verdadeira. Minha, de Maria, de todos nós aqui. Muito obrigado. Com certeza. Próxima música. Bebê, de Hermeto Pascoal. Thank you.
um breve intervalo e a gente volta já. Gente, agora do nosso grande e maravilhoso Ivan Lins. A música é Bilhete. Agora, de César Camargo Mariano, Curumim. Thank you.
Luiz Bonfá, compositor brasileiro conhecido em todo o mundo, tocado em todo o mundo. Para vocês agora, de Luiz Bonfá, Manhã de Carnaval. Agora, de Tom Jobim, Só Danço Samba. Obrigado por estar sempre com a gente. Até o próximo Violoníssimo. Thank you.
Música.